O grito ecoou pelas ruas estreitas de Alfama como um fado rasgado, daqueles que cortam a alma. Beatriz, por que mentiste? Eu era só um jogo para ti? Ana, com os olhos chovendo lágrimas quentes sobre as pedras antigas de Lisboa, virou-se e correu, o vestido leve esvoaçando como as asas de uma gaivota ferida pelo vento do Tejo. Beatriz ficou paralisada no limiar da tasca, o copo de vinho do Porto tremendo na mão, o coração batendo como o sino da Sé de Lisboa ao amanhecer. Naquele instante, o segredo que guardara por anos, o crush escondido que a consumia como o sol de verão sobre as praias do Algarve, explodira em pedaços irreparáveis. Mas Lisboa, cidade de saudades e recomeços, não perdoava facilmente os mal-entendidos. E assim começou a dança cruel do destino, entre o poder implacável de uma CEO e a fragilidade poética de uma artista, tecida com as cores do azulejo e o sal das lágrimas. Beatriz de Sousa era o epítome do poder em Lisboa. Aos 35 anos, CEO da Vinhas Eternas, uma das maiores exportadoras de vinhos portugueses para o mundo, ela reinava sobre reuniões em salas envidraçadas com vista para o Tejo, onde o rio serpenteava preguiçoso como um amante relutante. Alta, de traços afiados como as falésias de Sintra, com cabelos negros cortados num bob impecável que emoldurava olhos castanhos profundos, olhos que viam contratos milionários e estratégias de mercado, mas que, em segredo, sonhavam com curvas suaves e risos livres. Beatriz crescera em Évora, no Alentejo, terra de planícies infinitas e silêncios pesados, filha de um viticultor rigoroso que lhe ensinara que emoções eram como uvas maduras, colha-as no tempo certo ou apodrecerão. A fraqueza é o inimigo do império, repetia o pai, enquanto ela, menina, observava as mulheres do vilarejo dançarem o rancho folclórico sob as estrelas, invejando aquela liberdade que nunca ousara tocar. Agora, em Lisboa, Beatriz vivia num apartamento minimalista no Chiado, paredes brancas salpicadas por azulejos azuis recuperados de um palácio antigo, um toque de nostalgia que ela permitia a si mesma. Mas o crush. O crush era Ana Ribeiro, 32 anos, uma pintora cujas telas capturavam a essência de Portugal, o dourado das praias de Cascais, o verde úmido dos vinhedos do Douro, o azul melancólico das saias das Varinas de Cacilhas. Ana era tudo o que Beatriz não era, despojada, com cachos ruivos que caíam como cachoeiras selvagens sobre ombros salpicados de sardas, vestindo sempre vestidos fluidos bordados com motivos alentejanos que ela mesma tecia. Elas se conheceram há 2 anos, num vernissage no Museu Nacional de Arte Contemporânea, onde Ana expunha uma série chamada Saudades do Mar. Beatriz, convidada por um parceiro de negócios, parou diante de uma tela de uma mulher solitária à beira do Atlântico, o vento agitando-lhe o cabelo, e sentiu um aperto no peito que nenhum balanço financeiro explicava. É sobre perda, dissera Ana, aproximando-se com um copo de ginginha na mão, o sorriso iluminando o espaço como o sol de Évora ao meio-dia. Mas também sobre o que fica, como o sal na pele. Beatriz, pela primeira vez em anos, gaguejou, é hipnotizante. Como Lisboa de noite. Daí em diante, Beatriz começou a frequentar os ateliês de Ana, disfarçando o interesse com desculpas profissionais. Estou expandindo a marca para a arte portuguesa, enquanto devorava cada pincelada, cada conversa sobre fado e festas de São João. O crush crescia em segredo, alimentado por olhares roubados em cafés do bairro Alto, onde o aroma de pastéis de nata se misturava ao perfume de jasmim das varandas. Beatriz sonhava com Ana à noite, imaginando toques casuais que nunca ousava dar, beijos sob as luzes dos lampiões de ferro forjado. Mas o medo de escândalos em conselhos de administração conservadores, de olhares julgadores em jantares de família no Alentejo, mantinha tudo trancado, como uma adega antiga cujas chaves se perderam no tempo. Ana, por sua vez, vivia num estúdio apertado em Alfama, o bairro das saudades, onde as casas se inclinam umas sobre as outras como amantes confidenciando segredos. Órfã cedo, criada por uma tia que vendia figos secos no mercado da Ribeira, Ana pintava para sobreviver, mas também para exorcizar as dores, a perda da mãe no mar de Sagres, o amor não correspondido por uma prima em Faro.
Ela via em Beatriz uma força magnética, uma mulher que comandava salas cheias de homens engravatados com a graça de uma rainha de fado. Tu és como o Douro, profunda e indomável, dissera Ana uma vez, após uma garrafa de vinho verde partilhada num terraço com vista para o castelo de São Jorge. Beatriz rira, desviando o olhar para as luzes piscantes do 28 tram, mas o coração acelerara como comboio para o porto. O uque da explosão veio numa noite de verão durante as festas de Santo António. Lisboa fervilhava, sardinha assada nas ruas, manjerico nos bolsos, acordeões choramingando amores perdidos. Beatriz, exausta de uma fusão com uma vinícola francesa, cedera ao convite de Ana para um jantar improvisado na Tasca o Fado Esquecido, um buraco escondido onde a proprietária, Dona Rosa, servia moscatel e histórias antigas. Vem, Beatriz, deixa o fato no armário por uma noite, rolar a Ana no telemóvel, voz rouca de riso. Beatriz chegara com um vestido simples, raro para ela, o cabelo solto pela primeira vez, e sentira o ar de Alfama envolvê-la como um abraço proibido. Sentaram-se à mesa de madeira gasta, iluminada por velas que dançavam sombras nos azulejos de cenas moriscas. O vinho fluía, tinto rubi como o pôr do sol sobre Belém, e as conversas mergulhavam fundo. Ana falava de como pintava o Tejo para lembrar a mãe, Beatriz confessava, pela primeira vez, o peso de ser a senhora dos vinhos num mundo de homens. Às vezes, sinto-me como uma garrafa selada, murmurara Beatriz, os olhos fixos nos de Ana, que brilhavam como o mar de Cascais ao amanhecer. O momento pairou, carregado, e Ana inclinou-se, os lábios entreabertos num sussurro. Então quebra o selo, Beatriz. Deixa o vinho respirar. Mas o destino, caprichoso como o fado, interveio. O telemóvel de Beatriz vibrou, uma mensagem de trabalho, mas Ana viu o ecrã acender com o nome de Clara, a assistente pessoal, e uma foto sugestiva que Beatriz nunca explicara, um selfie antigo de uma festa corporativa, braços entrelaçados, legendado Noite Inesquecível. Mal entendido instantâneo, Ana, ferida por memórias passadas, interpretou como flerte recente. É ela? A tua noite inesquecível, explodiu Ana, voz trêmula, levantando-se tão abruptamente que a cadeira rangeu contra o chão de pedra. Beatriz, atordoada, tentou explicar. Não, Ana, é antigo, é nada. Mas as palavras saíram erradas, defensivas, como as de uma CEO a negociar um contrato falhado. O grito veio então. Beatriz, por que mentiste? Eu era só um jogo para ti? Ana fugiu para a noite, o eco das botas no empedrado misturando-se ao lamento de um fado que começava na tasca ao lado. Ai, esta saudade que me mata. Beatriz correu atrás, mas a multidão das festas engoliu, como as ondas do Atlântico engolem navios perdidos. Sozinha, encostada a uma parede úmida de jasmim, Beatriz chorou pela primeira vez desde a morte do pai, o sal das lágrimas misturando-se ao cheiro de sardinhas queimadas. O crush explodira, não em confissão, mas em dor. E Lisboa, testemunha silenciosa, preparava o drama que viria. Dias se passaram em agonia. Beatriz mergulhou no trabalho, mas as reuniões em salas climatizadas pareciam prisões, os relatórios sobre exportações para Brasil e Angola, borrões sem sentido. Ela enviava mensagens a Ana, por favor, deixa-me explicar. Aquela foto é de anos. Clara é só uma amiga. Sem resposta. Ana, no estúdio, pintava furiosamente, telas rasgadas de figuras sombrias em ruas de Alfama, azuis profundos como ciúme. A tia ligava, preocupada. Menina, o que te come o coração? É amor, não é? Como o da tua mãe pelo má. Ana chorava, recordando as histórias da tia sobre amores lésbicos escondidos nas tabernas de Belém durante Estado Novo, mulheres que se amavam em sussurros para não serem devoradas pela sociedade. O conflito crescia. Beatriz, impulsionada pelo desespero, confrontou Clara numa pausa para café no Rocio. Apaga aquela foto. Agora.
Clara, surpresa, riu. Beatriz, era só diversão numa festa. Tu estás diferente. Apaixonada? Beatriz corou, confirmando o que nem ela admitia. Enquanto isso, Ana aceitava um convite para uma exposição em Porto, fugindo de Lisboa como quem foge de um incêndio no Douro. Mas o destino teceu sua rede, a Vinhas Eternas patrocinava o evento e Beatriz seria a oradora principal. No comboio para o norte, Beatriz olhava pela janela as vinhas escalvadas de encostas, o coração apertado como uvas prensadas. Ana, no mesmo trem por coincidência cruel, via-a de longe, o ódio misturado à saudade. Em Porto, sob o céu de granito da Ribeira, o reencontro seria inevitável e explosivo. Porto acordou Beatriz com uma chuva fina, típica do norte, que lavava as ruas de granito como lágrimas de arrependimento. Ela instalou-se no Hotel Infante Sagres, um palácio art déco onde o cheiro de pastel de nata fresco se misturava ao aroma de café forte e preparou-se para o dia com o ritual de sempre, um fato cinzento impecável, o colar de filigrana minhoto herdade da avó, um lembrete de que até o ouro se dobra ao tempo. Mas o coração, esse, batia descompassado, e quando o sino da torre dos clérigos que se erguia lá fora como um dedo acusador. A exposição Alma do Douro abria a noite no Palácio da Bolsa e Beatriz, como patrocinadora, discursaria sobre como o vinho e a arte fluíam como o rio que os unia. Ironia cruel, falar de união quando o seu mundo se partir em dois. Ana chegara mais cedo, o estúdio temporário num sótão da Baixa com vista para o Douro, onde as águas castanhas rodopiavam preguiçosas, carregando barcos rabelos como memórias flutuantes. Ela desempacotava telas com mãos trêmulas, pincéis ainda manchados de azul de alfama. Porque ela, Ana? Porque a mulher que manda em impérios, mas não no coração, murmurava para si mesma, enquanto traçava linhas furiosas numa nova obra, duas figuras entrelaçadas num abraço que se desfazia em sombras. A amiga, Sofia, uma ceramista de Gaia, ligara na véspera. Vai, miúda. Confronta-a. O amor português não é para guardar em garrafas, é para beber até o fim. Sofia sabia dos segredos de Ana, as noites em que chorava fados de Amália Rodrigues no giradiscos antigo, sonhando com toques que a sociedade ainda sussurrava como pecado. O dia arrastou-se sem tensão. Beatriz circulou pela exposição durante a montagem, cumprimentando artistas com sorrisos profissionais, mas os olhos procurando Ana como um farol no nevoeiro do Atlântico. Encontrou-a num canto, ajustando uma tela de vinhas em chamas, metáfora perfeita para o que as consumia. Ana, disse Beatriz, voz baixa como murmúrio do rio. Ana congelou, o pincel caindo no chão de mármore com um clique seco. O que fazes aqui? Patrocínio, claro. Sempre o negócio primeiro. Os olhos de Ana, verdes como os vales do Minho, faiscavam de dor. Beatriz estendeu a mão, mas Ana recuou. Não toques. Já chega de jogos. O confronto foi sussurrado, para não alarmar os técnicos que arrumavam cavaletes, mas cortante como uma navalha de barba alentejana. Beatriz explicou a foto. Clara? Era uma festa de equipa há 3 anos. Bebemos demasiado Porto Tawny, rimos de tolices. Nada mais. Eu nunca menti sobre ti, Ana. Sobre nós. Mas nós era a palavra proibida, o segredo que Beatriz guardara por medo de manchetes nos jornais como CEO de Vinhas Eternas em escândalo lésbico, medo da família em Évora que ainda rezava missas por almas perdidas. Ana riu amargamente. Nós? Tu nem admites para ti mesma. Eu via-te nos meus sonhos, Beatriz, como a rainha do Tejo. Mas és só uma muralha de contratos. A multidão começou a chegar, o salão enchendo-se de risos e copos de vinho verde espumoso. Beatriz subiu ao pódio, o spotlight quente como o sol de agosto em Setúbal, e discursou com maestria. O Douro ensina-nos que as videiras se entrelaçam para sobreviver às tormentas.
Assim a arte e o vinho, raízes comuns na terra portuguesa. Palavras vazias, pois enquanto falava, via Ana na plateia, braços cruzados, rosto uma máscara de azulejo partido. Aplausos ribombaram, mas Beatriz desceu o palco vazia, o coração um barril seco. A noite culminou num jantar no solar da Ribeira, onde o vinho do Porto fluía como Douro em cheia. Beatriz e Ana foram sentadas lado a lado por capricho do destino, ou de Sofia, que piscara maliciosamente. O ar cheirava a bacalhau à brás e a jasmim noturno das varandas. Conversas forçadas. Como vai o Alentejo? Perguntou Ana, cortando o peixe com fúria. Seca, como sempre. Mas as uvas persistem. Beatriz ousou. Ana, por favor. Deixa-me mostrar-te Évora. As festas de Évora, o rancho, as estrelas sobre os sobreiros. Ana hesitou, os olhos suavizando por um instante, recordando as histórias que Beatriz contara de danças circulares sob a lua, onde mulheres se tocavam em rodopios inocentes mas carregados de desejo velado. Mas o mal-entendido aprofundou-se. Uma mensagem chegou ao telemóvel de Beatriz, de um investidor, mas com um anexo, uma proposta de casamento fictícia para uma campanha de marketing, envolvendo uma modelo hétero para imagem familiar. Ana viu de relance, o copo tombando, vinho tinto manchando o guardanapo como sangue. Casamento? Agora? Para polir a tua imagem de CEO perfeita? Gritou Ana, levantando-se, a cadeira raspando o chão de azulejo. A mesa silenciou, olhares curiosos como os de varinas no mercado do bolhão. Beatriz, pânica nos olhos, seguiu-a para o terraço sobre o rio, onde as luzes de Vila Nova de Gaia dançavam no reflexo. Não é real. É marketing, Ana. Eu não quero aquilo. Eu quero. Pela primeira vez, Beatriz confessou, voz quebrada como um fado de Coimbra. Desde o vernissage, és o meu segredo mais doce. O crush que me acorda às noites, imaginando-te nos meus braços, passeando pelas ruas de Alfama de mãos dadas, sem medo. Ana parou, o vento do Douro agitando-lhe os cachos, lágrimas misturando-se à chuva fina. Então por que escondes? Porque eu sou só uma pintora de bairro, e tu a rainha dos vinhos? O abraço veio impulsivo, corpos colidindo como ondas na foz do rio, mas Ana empurrou. Prova-me. Deixa de esconder. A noite terminou em impasse, Ana voltando ao sótão sozinha, Beatriz para o hotel com o peso de promessas não feitas. Mas sementes foram plantadas. No dia seguinte, Beatriz cancelou a campanha de casamento, arriscando olhares no conselho. Ana pintou uma tela nova, duas mulheres de mãos dadas no Douro, raízes entrelaçadas. O drama fervia, mas o romance brotava, tenro como uma videira jovem. De volta a Lisboa, o conflito escalou. Beatriz convidou Ana para um fim de semana em Sintra, terra de palácios e neblinas românticas. Vamos curar isto nas florestas, suplicou por mensagem. Ana aceitou, coração dividido como o pão de Alentejo. Mas no caminho, num carro alugado serpenteando as curvas da costa, uma chamada do pai de Beatriz interrompeu. Filha, o tio de Évora pergunta pelo noivo. Diz que a família espera herdeiros. Beatriz desligou abruptamente, mas Ana ouvira o suficiente. Herdeiros? Então sou só um interregno? O carro parou na berma, vista para o Atlântico furioso em guincho. Lágrimas, gritos, confissões. Beatriz admitiu o peso da tradição, as noites em que sonhava fugir com Ana para as ilhas dos Açores, livres como gaivotas. O abraço veio ali, na estrada, sob o céu de nuvens passageiras, primeiro toque real, mãos trêmulas, respirações sincronizadas como o ritmo de um fado lento. Eu escolho-te, sussurrou Beatriz, beijando a testa de Ana, salgado como o mar.
Mas o telefone tocou de novo. Clara, avisando de uma traição corporativa, um rival vazara rumores sobre a vida pessoal de Beatriz para sabotar a fusão. Lésbica? Isso afunda a marca em Portugal conservador, rir a rival numa gravação anónima. O mal-entendido maior, Ana, vendo a chamada, pensou ser rejeição e fugiu para o comboio de regresso. Beatriz, devastada, correu atrás, mas o comboio partiu como um coração partido. O drama atingia o pico, traição não só emocional, mas profissional, e quando as repressões do passado português. Lisboa recebeu Ana de braços abertos, mas o coração fechado como as portas de ferro das igrejas de Alfama ao anoitecer. Ela trancou-se no estúdio, pincéis voando como setas de vingança, criando uma série sombria, traições do Tejo, telas de figuras traídas à beira do rio, sombras de azulejos partidos refletindo nos olhos. A tia, com seu jal de lã minhota, bateu à porta com uma travessa de migas alentejanas. Come, menina. O amor é como bacalhau, quanto mais sal, mais precisa de água para lavar. Ana chorou nos braços da tia, contando tudo, o beijo interrompido em guincho, o telefonema que soara como sentença. Ela é prisioneira da família, tia. Como as mulheres de outrora, casadas por terras e não por alma. Enquanto isso, Beatriz combatia fogos em duas frentes. No escritório da Vinhas Eternas, no alto do Parque das Nações, onde o Tejo se modernizava em pontos de luz, ela reuniu o conselho numa sessão de emergência. O rival, um enólogo de Setúbal com inveja antiga, espalhara o rumor via e-mails anónimos. A CEO tem preferências que não vendem vinho às famílias tradicionais. Beatriz, de pé junto à janela panorâmica, voz firme como o carvalho dos tonéis. Meus senhores, o meu coração não assina contratos. Mas a minha lealdade à empresa, sim. Quem vazar mentiras será processado como traição ao património português. Silêncio atônito, seguido de aplausos relutantes, o primeiro creque na armadura da CEO perfeita. Mas o verdadeiro fogo ardia dentro. Beatriz dirigiu-se a Évora, terra natal, num Alfa Romeo preto que cortava as planícies como uma navalha. O Alentejo estendia-se infinito, sobreiros centenários, olivais prateados, o céu azul sem fim que a sufocava na infância. Chegou à quinta familiar ao pôr do sol, o ar cheirando a terra vermelha e ervas silvestres. O pai, agora viúvo, envelhecido como vinho envelhecido, esperava na varanda com um copo de tinto. Filha, ouvi boatos. É verdade? Esta coisa moderna? Beatriz sentou-se, mãos entrelaçadas como em oração. Pai, não é coisa. É amor. Por uma mulher que me faz ver o mundo como nas tuas vinhas, vivo, profundo. O pai calou-se, olhando para o horizonte onde o sol mergulhava como uma azeitona no azeite. Eu casei por dever, Beatriz. Mas a tua mãe? Ah, ela dançava fado comigo em segredo, antes do sim. Não repitas os meus erros. Ama, filha. O Alentejo perdoa. A confissão libertou algo em Beatriz. Ela ligou para Ana naquela noite, debaixo das estrelas de Évora, voz trêmula. Volta para mim. Eu enfrentei o dragão. O meu pai sabe, o conselho treme. Tu és o meu porto seguro. Ana, do outro lado do Tejo, ouviu com o coração em punhos, mas o medo sussurrava. E se for outra mentira? Como a foto, como o telefonema? Desligou, mas guardou a mensagem, lendo-a repetidamente enquanto pintava à luz de uma vela o estúdio e quando com um fado gravado de Marisa, estranha forma de vida. O CAO Trau irrompeu numa semana, durante a Feira de Vinhos de Lisboa no Pavilhão do Conhecimento. Beatriz, exausta mas determinada, convidara Ana pessoalmente, uma carta manuscrita em papel de linho, selada com cera vermelha como vinho. Vem. Não como convidada, mas como minha igual. Deixa-me provar.
Ana foi, vestido de renda de Vila do Conde, coração batendo como o tambor de uma romaria. O pavilhão fervilhava, stands de espumantes de bairrada, provas de moscatel de Setúbal, risos de enófilos internacionais misturando-se ao português cantado. Elas se encontraram no centro, rodeadas por barris de carvalho e garrafas reluzentes. Beatriz, num vestido azul como o céu de Sintra, estendeu uma taça, para nós. Sem segredos. Ana aceitou, mas os olhos endurecidos. Prova, então. Diz ao mundo. Beatriz, impulsionada pelo vinho e pela saudade, pegou no microfone do palco principal durante uma pausa. Senhoras e senhores, o vinho português é sobre paixão, não só a terra, mas o coração. E o meu? Pertence a Ana Ribeiro, a artista que pinta as nossas almas. Silêncio chocado, seguido de aplausos hesitantes, flashes de câmaras como estrelas cadentes. Ana, lágrimas nos olhos, subiu ao palco, o beijo vindo ali, público como testemunha, lábios suaves, mãos entrelaçadas, um fado espontâneo começando num violão próximo. Mas a traição golpeou, o rival, infiltrado, gravara o momento e enviara para a imprensa. Escândalo na feira, CEO sai do armário em beijo público. Manhãs seguintes, jornais como o Diário de Notícias com manchetes sensacionalistas, família de Beatriz inundada de chamadas, Ana hostilizada nas ruas de Alfama por devassos modernos. O conflito explodiu em casa de Beatriz no Chiado. Ana chegou furiosa, vês? O teu provar destruiu-nos. Eu sou a vilã agora, a pintora que corrompe a CEO. Beatriz, de joelhos no tapete persa, suplicou, não. É libertação. Juntas, enfrentamos. Mas Ana, ferida, partiu uma garrafa contra a parede, cacos brilhando como lágrimas de vidro. Tu traíste o teu mundo por um momento. Eu traio o meu pela vida toda. A separação veio como uma tempestade de verão no Algarve, rápida, devastadora. Ana fugiu para Sagres, terra da mãe, pintando o Atlântico furioso. Beatriz, sozinha, afundou-se em reuniões, mas o vinho perdia sabor. Meses passaram em cartas não enviadas, fados não cantados. O humanismo brotava devagar. Beatriz doou para associações LGBT em Portugal, inspirada por histórias de resistência durante a ditadura. Ana expôs saudades traídas em Lisboa, telas que tocavam almas, vendendo para colecionadores que viam nelas o Portugal moderno, diverso, resiliente. O reencontro veio inesperado, num festival de fado em Alfama, um ano depois. Beatriz, magra de saudade, sentou-se na plateia, olhos fixos na cantora que evocava Amália. Ana, convidada para ilustrar o palco com projeções ao vivo, viu-a da ribalta. O fado terminou e no escuro mãos se tocaram. Perdoa-me, sussurrou Ana. Não. Perdoa-nos, respondeu Beatriz. O abraço, sob as estrelas de Lisboa, selou o perdão, não perfeito, mas humano, como Portugal que renasce das cinzas. O outono em Lisboa pintava as folhas das árvores do Jardim da Estrela com tons de âmbar e cobre, como se a cidade chorasse em segredo pela saudade do verão. Beatriz e Ana, após o reencontro no festival, caminhavam devagar por aquelas alamedas, mãos entrelaçadas pela primeira vez sem medo, o crãs das folhas sob os sapatos e quando como um coração regenerado. Lembras-te da nossa primeira conversa? No museu, sobre perda, disse Ana, parando junto a um banco de ferro forjado onde casais sussurravam há séculos. Beatriz sorriu, traçando o contorno da mão de Ana com o polegar. Lembro. E agora a perda nos trouxe de volta. Como o vinho que melhora com o tempo. Mas o drama não se extinguira, ele mutava, como o Tejo que muda de cor com a luz.
A traição do rival reverberava, processos judiciais arrastavam-se nos tribunais de Lisboa, com depoimentos que expunham não só Beatriz, mas o underground LGBT português, histórias de casais escondidos em tabernas de moraria, de ativistas que marchavam na Pride de Lisboa desde os anos 90 e quando as lutas contra o salazarismo. Beatriz testemunhou, voz firme no tribunal envidraçado: a minha orientação não é crime, mas a difamação sim. Portugal é terra de fado e liberdade, não de ódios velados. O juiz, um homem de bigode grisalho e olhos bondosos, absolveu-a, mas o custo emocional pesava. Noites em que Beatriz acordava suando, sonhando com o pai rejeitando-a nas planícies de Évora. Ana, por seu lado, enfrentava o backlash artístico. Galerias conservadoras cancelavam exposições, murmurando polémicas não vendem. Mas o humanismo floresceu. Uma coletiva em Belém, Amores do Tejo, reuniu artistas quer, telas de Ana dialogando com esculturas de louvas centelhadas em cortiça lentejana. Tu me ensinaste a ser corajosa, disse Ana a Beatriz numa noite chuvosa, enroladas num jal de lã no apartamento do Chiado, chá de camomila fumegando na mesa. Beatriz, vulnerável pela primeira vez, confessou: eu era a muralha, mas tu és a maré que a erode. Obrigada por não desistires. O romance aprofundava-se em camadas, como os vinhos de camadas do Douro. Elas viajaram para o norte, num fim de semana roubado ao caos, Porto de novo, mas agora sem sombras. Passearam pela ribeira, mãos dadas abertamente, ignorando olhares curiosos de turistas e locais. Num barco rabelo, Ana pintou esboços rápidos do rio, Beatriz narrando lendas de naufrágios românticos. Aqui, no século XVIII, uma amante esperou anos pelo retorno do amado, contou Beatriz, voz baixa. Ana riu. E se ela fosse mulher? A história mudava? Beijaram-se ali, sob o sol poente que tingia o dor de ouro líquido, o mundo desfocando-se em irrelevância. De volta, o conflito familiar irrompeu. O pai de Beatriz visitou Lisboa, convidado relutante para um jantar no Time Out Market, o bulício de aromas portugueses como segurança. Ele, com o seu chapéu de palha lentejano, sentou-se rígido. Filha, isto. Esta Ana. É sério? Ana, nervosa mas graciosa, serviu queijo de serpa e azeitonas. Senhor Sousa, o amor é como o seu vinho, precisa de tempo para provar. O pai provou, literal e metaforicamente, e ao fim da noite, abraçou-as. Se te faz feliz, é bênção. Lembra a tua mãe, ela amava livre. Lágrimas fluíram, selando aceitação. Mas a traição maior veio de dentro. Clara, a assistente, revelara-se cúmplice do rival, motivada por ciúme antigo, uma paixão não correspondida por Beatriz anos antes. A confissão veio numa carta anónima, com provas de e-mails. Beatriz demitiu-a num instante, mas o golpe doeu, traída por quem confiava. Como na tasca, com a foto. Ana consolou-a na varanda do Chiado, vista para o castelo iluminado. Traição ensina. Agora, confia só em nós. Fizeram amor ali, não carnal mas emocional, corpos entrelaçados em sussurros, promessas tecidas como rendas de Viana do Castelo. O CAO Trau secundário explodiu na Pride de Lisboa, junho dourado. Beatriz marchou pela primeira vez, bandeira arco-íris ao ombro, Ana ao lado com uma tela portátil de amores livres. A multidão cantava a portuguesa adaptada, confetes voando como pétalas de papoilas alentejanas. Mas um grupo conservador protestou, cartazes com Deus não aprova e quando velhos fantasmas. Um confronto verbal escalou. Um homem gritou a Beatriz: volta para o armário, senhora, e Ana interveio, voz firme: o armário é prisão. Nós somos livres. A polícia interveio, mas o incidente viralizou, transformando-as em ícones, entrevistas na RTP, capas de revistas como Visão. O pós-choque foi a introspeção.
Em retiro no Algarve, praias de areia branca em lagos, elas caminharam descalças, ondas lambendo os pés. Eu traí o meu medo por ti, disse Beatriz, enterrando conchas na areia como ofrendas. Ana e eu a minha solidão. Juntas, somos Portugal, antigo e novo. O romance florescia em gestos. Beatriz encomendou rótulos de vinho com desenhos de Ana, saudade doce. Ana dedicou uma exposição a Beatriz, a videira eterna. Contudo, o conflito persistia em sussurros. Dúvidas sobre o futuro, filhos, a adoção. Beatriz sonhava com uma vida em Évora, Ana com viagens livres. Não somos perfeitas, admitiu Ana numa noite de estrelas em Sagres. Mas humanas. O perdão entrelaçava-se, como videiras em pergola. Inverno caiu sobre Portugal como um manto de neblina, suavizando as arestas da Alfama com um véu úmido que fazia as luzes dos lampiões dançarem como fantasmas benevolentes. Beatriz e Ana, agora inseparáveis como o Tejo e a sua margem, enfrentavam o frio no apartamento do Chiado, onde o fogo na lareira crepitava histórias antigas. Beatriz cozinhava, rara concessão à domesticidade, um cozido à portuguesa fumegante, com um grão de bico e enchidos que evocavam as festas de Évora. Prova amor. É como o nosso amor, robusto, com camadas de sabor, brincava ela, alimentando Ana com uma colher, risos enchendo o espaço como o aroma de canela. O romance, outrora explosivo, amadurecia em profundidade emocional. Elas liam fados juntas, não os lamentos, mas os de esperança, discos de Marisa e Carminho girando no toca-discos, vozes roucas entrelaçando-se às delas em duetos improvisados. Tu cantas como se o coração sangrasse, murmurava Ana, traçando os lábios de Beatriz com um dedo. E tu pintas como se curasse, respondia Beatriz, beijando a têmpora sardenta. Passeios tornaram-se rituais, domingos no Lisboa Factory, onde Ana comprava tintas em lojas recicladas de fábricas antigas e Beatriz provava gins artesanais infundidos com zimbro do Jerez. Ali, entre grafites coloridos e pop-up de arte, elas sonhavam, um estúdio para ti em Évora? Com vista para as planícies, propunha Beatriz. Ana hesitava, e Lisboa? O meu mar? Compromissos teciam-se devagar, como o bordado de uma saia de camponesa minhota. Mas o conflito latente irrompeu com a família de Ana. A tia, guardiã das memórias, adoeceu uma pneumonia traiçoeira no inverno úmido de Alfama. No hospital de São José, cheirando a desinfetante e flores murchas, Ana velava ao lado da cama, mão na da tia enrugada. Menina, promete, vive o amor sem sombras. A tua mãe escondeu-o dela e partiu cedo. Beatriz chegou com um ramalhete de jasmins de Sintra, olhos vermelhos de preocupação. A tia, fraca mas astuta, puxou-as para perto, juntas, filhas. O Portugal antigo escondeu amores, o novo celebra. Morreu ao amanhecer, o Tejo brilhando lá fora como uma promessa. O funeral em Alfama foi um luto português. Fado choroso na igreja, mulheres de negro com mantilhas, vinho do Porto partilhado em memória. Ana, devastada, culpou o mundo, porque as nossas histórias sempre acabam em perda? Beatriz abraçou-a na sepultura, sob chuva fina, não acaba. Continua em nós. A traição profissional de Beatriz ecoava ainda, a fusão com a vinícola francesa abortara, acionistas murmurando sobre instabilidade pessoal. Num conselho noturno, Beatriz defendeu-se. A minha vida pessoal enriquece a marca, vinhos de paixão autêntica. Demitiu o traidor rival, mas o stress manifestou-se em insónias, Beatriz acordando para andar pelo chiado vazio, luzes neon refletindo em poças como lágrimas. Ana curava com arte, sessões de pintura noturnas, onde Beatriz, desajeitada mas sincera, mergulhava pincel em cores, criando abstratos de saudade partilhada. Vês? Até tu tens alma de artista, ria Ana, limpando tinta do nariz de Beatriz.
O CAO trau emocional veio na Páscoa, em Évora. Beatriz levou Ana à quinta familiar, agora um refúgio de aceitação. O pai prepara um almoço alentejano, a sorda de mariscos, porco preto assado, conversas sobre colheitas. Mas à mesa, sob a trepadeira de uvas, o irmão de Beatriz, um advogado conservador de Lisboa, chegou inesperado, olhos frios. Irmã, isto é loucura. A família não suporta escândalos. Pensa nos sobrinhos. Beatriz levantou-se, voz como trovão sobre as planícies. A família sou eu e Ana. Se não aceitas, vai-te. O irmão partiu, porta batendo como um adeus, mas o pai interveio. Ele aprenderá como eu. O Alentejo é terra de perdão. Naquela noite, sob estrelas vastas, Beatriz e Ana dançaram o rancho no pátio da quinta, passos circulares, saias rodando, mãos tocando em rituais antigos que agora carregavam novo significado. Eu te amo, confessou Beatriz pela primeira vez, palavras soltas como uvas maduras. Ana, lágrimas brilhando, e eu a ti desde o vernissage. O beijo veio profundo, sob a lua cheia, selando profundidade. De regresso, o humanismo expandiu-se. Elas fundaram uma bolsa para artistas que era em Portugal, Raízes do Arco-Íris, financiada pela Vinhas Eternas. Inauguração em Alfama, com fado e vinho, celebrando histórias como a delas, resistentes, românticas. Mas dúvidas sussurravam, Ana queria filhos, Beatriz temia o julgamento. Adotamos? Uma menina como nós, propôs Ana numa noite de tempestade, trovões e quando o Tejo. Beatriz hesitou, sim. Mas devagar, como o vinho. O romance tecia-se em cotidiano, piqueniques no Monsanto, com queijos de azeitão, viagens a Coimbra para fado de estudante, noites no bairro Alto, dançando até o amanhecer. Conflitos menores, ciúmes de ex-colegas, fadiga de trabalho, resolviam-se em diálogos honestos, como as confissões de um fado. Primavera irrompeu em Portugal como um fado alegre, flores de laranjeira perfumando Lisboa, pétalas caindo nas ruas de Alfama como confetes de um casamento celestial. Beatriz e Ana, agora pilares uma da outra, plantavam raízes, um estúdio partilhado no Chiado, paredes com azulejos de cenas românticas recuperados de um convento antigo, onde Ana pintava e Beatriz planeava expansões sustentáveis para Vinhas Eternas, vinhos orgânicos do Douro, rotulados com temas de amor quier. O nosso legado, dizia Beatriz, beijando o ombro de Ana enquanto ela misturava óleos terrosos. O conflito final, sutil como uma brisa do Atlântico, veio com a proposta de adoção. Elas candidataram-se a uma menina de 5 anos, órfã de Faro, olhos castanhos como os de Beatriz, cachos escuros como os de Ana. O processo foi labirinto, entrevistas com assistentes sociais, visitas ao lar em Setúbal, onde o cheiro de mar salgado misturava-se a esperanças infantis. Ela se chama Maria, como a mãe de Jesus, mas para nós será a nossa videira, sussurrou Ana, vendo a criança brincar com conchas na praia. Beatriz, coração apertado por medos velados, e se o mundo a julgar por nós? Hesitou numa sessão, somos estáveis? Após tudo? O CAO Trau veio na audiência final, num tribunal de Lisboa ensolarado. O juiz, o mesmo da difamação, sorriu. O amor de vocês é testemunho vivo de mudança em Portugal. Mas o irmão de Beatriz apareceu, último ato de traição, petição para proteger a criança de influências inadequadas. Beatriz, de pé, voz e quando como sino da sé, irmão, a tua proteção é prisão. Maria merece amor livre, como o nosso. O irmão, confrontado pelo pai via videochamada de Évora, chega de sombras, filho. Ama como eu aprendi tarde, recuou, lágrimas nos olhos. Perdão. Eu temo perder-te. A adoção foi concedida, Maria chegando ao lar num dia de São João, fogueiras acesas em Lisboa como bênçãos.
A família cresceu, piqueniques no Tejo, Maria correndo com um vestido bordado por Ana, Beatriz contando lendas de fadas de Sintra. Conflitos residuais, noites de birras, dúvidas parentais, resolviam-se em abraços, como o rancho que une o círculo. O romance culminava em humanismo. Elas publicaram um livro, Saudades Entrelaçadas, Memórias Ilustradas, doando lucros para abrigos LGBT. Lançamento no Museu do Fado, com Amália e Quando, plateia de almas tocadas. Nós sobrevivemos à explosão, ao mal-entendido, à traição, disse Beatriz no discurso, Ana ao lado, Maria no colo. Porque o amor português é resiliente, como o azulejo que racha mas brilha. Anos depois, em Évora, sob sobreiros centenários, celebraram bodas de algodão, dança no rancho, vinho do Porto, Maria rindo. Beatriz, grisalha nas têmporas mas olhos jovens, o crush que explodeu salvou-nos. Ana, e o mal-entendido nos uniu. O fim não era BKCH, mas redenção, um Portugal de saudades curadas, amores visíveis, corações entrelaçados como vinhas eternas. Epílogo, sob o sol de Alfama, Maria pergunta, mamãs, contem a vossa história. Elas riem começando pelo grito na tasca. Era uma vez, em Lisboa, duas almas que se encontraram.